Vamos mandar. Salve, rapaziada, menor na área aí. Tamo indo pra Ourinhos aí, filmar um vidinho com a rapaziada aí. Curtiu o dia aí, sabadão aí, solzão. Ó, tá, tá ligado? É nóis. É isso aí, família. Menor deu a letra. Agora vamos colar pro Ourinhos. Filmar os molecadinhas lá, ó. Dá um salve, tigas. Tamo lá, boa. Fica no vidinho até o final, que hoje vocês vão ter uma surpresa, hein? Tem moleque novo nas áreas. Vamos que vamos. Isso aí, família, hoje nós vai filmar aqui em Ourinhos aqui, ó, rapaziada. Dolinho, mano, vamos fazer o vídeo dele aí, ó, de entrando na Tribe Skate Shop. O bagulho vai ser louco, hoje vai marretar largado. Vamos ver como é que vai ser o rolê hoje aí, ó. Cola, cola, família, é nóis. Dá um salvinho, irmão, como é que é seu nome, meu guerreiro? Eros. Eros, da hora. Vamos sortar uma lá então? Já tá aquecido? Tá, já tô. Demorou então, vamos lá, qual que você vai mandar? 3,5 de back do nome. 3,5 de back lá, vai lá então. First try, monstro. Vamos que vamos. Beleza, total. Ih, cacá de sapo, monstro. Vamos que vamos. Oh, vagabundo. Tranquilo, TV. Graças a Deus, você tudo certo. Vamos lembrar. Posição, caixote e equilíbrio. Top, meu irmão. Tô com você. De Prime, viu, família? Se liga. Aqui no pro zero, mano. Demorou então. Só de first, cadê? De first, amém. Isso mesmo, marretou. Tá ligado? Amator brabo aí, família da região. Agora vai colaborar aí junto com a tribo e com a Skate Sap aí. Vamos marretar. Junto a gente é mais forte, hein, mano. Agora ele vai marretar. Eles são brabas, 014 aí, é tudo nosso. Monster. Slidinho, tem que acertar o slidinho lá, vai ficar da hora, hein? Não, meu querido, esse daqui o Dolly agora é da Tribe Skate Shop. Agora ele é dono. Nossa, sagrada lá, ó. Agora vamos fazer uma conexão braba aí, né, mano? Para as coisas poderem acontecer dos dois lados aí, né? Daquele jeito. Vou filmar umas linhas. Nossa, sagrada. Vê se a GG ficou braba. Gangster, né? Gangster. Aí, ó. Aqui vamos filmar. Thank you.
pai. Vai lá, nós. Caralho, essa molecada marreta demais. Vai, vai, menor. Vai, tio Beck. Ô, Lizinho. Acertar o bagulho, mano. Da hora, vai que vai. Finaliza o vídeo então. É, rapaziada, 014, tudo nosso, tá ligado? Obrigado. Boa, rapaziada, tamo junto. Fortalece aí no like, tá ligado, né? É, rapaziada, de Ourinhos aí, deu um salve.
monstro.